tudo bem com vocês? Espero que todos estejam bem. Bom, pessoal, hoje eu vou estar dando continuidade, tá? Na estapa de cartão que eu ensinei há três vídeos anteriores. E hoje eu vou estar ensinando a fazer um que eu particularmente fiquei muito, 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 muito feliz que eu consegui fazer ele, porque são personagens que eu gosto. E no canal mesmo faz bastante sucesso as capas de caneta desses personagens. Então eu decidi fazer também uma capa de cartão desses personagens, que é nada mais nada menos que o Mickey e a Minnie. Olha que lindos. Eu consegui fazer, fiquei muito feliz por isso. Então eu vou estar ensinando a fazer, tá? A capa de cartão do Mickey e da Minnie. Eu fiz os dois juntos. Aí você pode fazer da cor que você quiser e fazer o outro lado, pode ser liso, do mesmo jeito e pronto. Tipo assim, ó. Igual aqui, ó. Tem essa capa de cartão. Essa daqui, gente, é Bob Esponja, que foi uma encomenda que eu tive, mas eu também vou estar ensinando aqui no canal, ó. Aqui é a parte da frente e aqui é a parte de trás. Então, eu só vou estar ensinando a fazer essa parte da frente pro vídeo não ficar muito longo. Porque eu fiz um e eu vi e começaram a reclamar que o vídeo ficou muito longo. Então, eu só vou fazer a parte da frente e a parte de trás, que no caso é a lisa, vocês fazem no mesmo tamanho que essa daqui, tá bom? Caso vocês tenham alguma dúvida, eu vou deixar uma playlist aqui na descrição do vídeo, da primeira capa que eu fiz com ela completa, tá bom? Então, se inscreva no canal, ative o sininho para receber as notificações todas as vezes que tiver vídeo novo no canal. E dá o seu like, que é muito importante. E compartilha com os seus amigos para que eles possam também fazer e ganhar dinheiro. Gente, muitas pessoas me pedem para mim falar, me mandando pessoa, Jéssica, por quanto eu posso vender? Gente, eu não posso, eu não me sinto confortável de falar para vocês, ó, vocês podem vender por tanto, e depois vocês terem dificuldade de vender e me mandar mensagem, ah, eu fiz, mas eu não vendi. Então, a dica que eu dou para vocês darem uma pesquisada no bairro de vocês, por quanto vocês podem vender. Porque já aconteceu de uma pessoa não conseguir vender pelo valor que eu falei, que eu vendia as minhas coisas, e aí a pessoa ficou brava, ficou com raiva de mim. Me mandou mensagem me xingando porque ela não conseguiu vender. Então, a minha dica que eu sempre dou para todos que me pedem por quanto pode vender é dar uma pesquisada no seu bairro para você ver qual valor você pode vender. Por quê? Por quê? O valor que eu pago no material pode ser que não seja o valor que você pague. Pode ser que você pague mais caro ou pague mais barato. Varia muito. E depende muito da região que você mora, da cidade que você mora, de tudo. Então, gente, eu peço que dê uma pesquisada no bairro e vocês possam vender, tá? Espero que vocês vendam bastante e bora começar a fazer a nossa capa de cartão do Mickey e da Minnie. Para isso a fazer, nós vamos precisar de pérolas vermelhas, pérolas preta, rosa clara, branca e só. Aí, ó, vocês vão ver, ó, mais detalhado para vocês verem. E eu vou estar utilizando, gente, o nylon 0,45, porque eu achei o 0,45 melhor, que ele fica bem firme. Então, eu vou fazer assim. E aí, ó, aqui é a parte de trás, vocês fazem uma parte aqui, tá? E pronto. Então, bora começar a fazer o nosso Mickey e a nossa Minnie. Então, bora começar a fazer. Nós vamos pegar duas pérolas vermelhas e você põe duas vermelhas na esquerda e uma vermelha na direita e uma ver... Não, gente, é duas vermelhas na esquerda, uma vermelha na uma branca. É duas vermelhas na esquerda, uma branca na direita e uma branca para cruzar. Aqui, ó. Ficar assim, tá? Aí nós vamos colocar uma vermelha na esquerda, uma branca na
cruzar e uma rosa na direita. Então, nós vamos colocar uma vermelha na esquerda, uma rosa na direita e uma branca para cruzar. Aí, agora a gente vai colocar uma vermelha na esquerda, uma branca na direita e uma vermelha para cruzar. Vai apertando. Ó, isso começa a ficar assim, ó. Agora nós vamos colocar uma vermelha na esquerda, uma vermelha na direita, cruza na terceira vermelha. Uma vermelha na esquerda, uma vermelha na direita, cruza com a terceira vermelha. E vai sempre apertando, gente, para que não fique largo, tá? Aí agora nós vamos colocar uma vermelha na esquerda, uma vermelha na direita e uma branca para cruzar. Aí vamos colocar uma branca na esquerda, uma branca na direita e uma branca para cruzar. Aí vamos colocar uma branca, vamos ter uma sequência de pérolas vermelhas. Uma na esquerda, uma na direita e cruza. Uma na esquerda, uma na direita, cruza. Novamente, uma na esquerda, uma na direita, cruza. Vai sempre apertando, tá, gente? Porque se você não apertar, ele vai ficar largo e corre o risco de, na hora de colocar o cartão, estourar. Aí, esquerda e direita, cruza. E esquerda e direita, cruza. Aperta bem. Ó, como vai ficando. Aí agora nós vamos colocar uma vermelha na esquerda, uma preta na direita e cruza. Com a terceira preta. A terceira é a preta, quer dizer. Uma vermelha na esquerda, uma preta na direita e cruza com uma preta.
Aí vamos colocar uma vermelha na esquerda, uma preta na direita e uma preta para cruzar. Aperta bem, tá? E agora vamos colocar duas vermelhas na esquerda, uma vermelha na direita, com o nar da esquerda, nós vamos cruzar na direita, porque aí o nosso nylon vai mudar a posição. Ó, como ficou, tá? E nós vamos passar o nosso nylon nessas pérolas aqui, uma por uma, tá, gente? Gente, aqui eu inverti, ó. Vocês vão desmanchar essa primeira carreirinha, essa última carreirinha de vermelha e essa daqui, ó. E vai tirar o preto, apenas a pérola preta que eu inverti. É uma vermelha aqui. Ó, cruzando com a vermelha. Ó, eu tinha falado que era preto, ó, mas é vermelho, ó. Aí coloca de novo as duas pérolas vermelhas na esquerda, uma vermelha na direita, cruza, com o nar da esquerda vai cruzar na direita, ó, é assim, ó, que tem que ficar, tá? Aí agora, vamos colocar duas vermelhas na esquerda, uma preta na direita, cruza, nós vamos passar o nosso nylon nessas pérolas aqui, uma por uma, tá? Ó, passo o nylon na primeira pérola. Aí agora a gente vai ter umas sequências de pérolas pretas. Vamos colocar uma na esquerda, uma na direita, cruza. E de novo, esquerda e direita, cruza, e passo o nylon aqui do lado, esquerda e direita, cruza. Aí vamos colocar uma preta na esquerda, uma vermelha na direita. Falei errado, gente. Não é vermelha, não, tá? É todo preta. Esquerda e direita. Uma preta na esquerda, uma vermelha na direita, cruza. Ó, esse aqui é o começo do nosso Mickey, ó. E voltamos agora para as sequências de pérolas, ai, de pérolas vermelhas. Esquerda, direita, cruza, novamente, esquerda e direita, cruza. Gente, é a cachorra da minha vizinha, tá? Desculpa. Esquerda,
e direita, cruza. Esquerda e direita, cruza. Ó, gente, isso aqui é tudo pérolas vermelhas, tá? Esquerda e direita. Gente, é tudo vermelho, tá? Caso vocês tenham dúvida, essa parte aqui. Novamente, esquerda, direita, cruza. Esquerda e direita, cruza. Agora nós vamos mudar um pouco, tá, gente? Vamos colocar uma branca na esquerda, uma rosa na direita, cruza. E vamos colocar duas rosas, esquerda e direita, cruza. E agora vamos colocar uma branca na esquerda, uma vermelha na direita. Com o nai da direita, nós vamos cruzar na esquerda. Nosso nai irá mudar a posição, ó. Como está ficando? Aí agora nós vamos colocar duas pérolas vermelhas na esquerda, uma branca na direita, cruza. Vai dar esse efeito aqui, ó, tá? Aí nós vamos colocar uma vermelha na esquerda, uma branca na direita, cruza. Ó, pra fechar esse daqui, ó. Ó, como ficar. E continuamos agora permanecemos com a nossa sequência de pérolas vermelhas. Esquerda e direita. Cruza. Esquerda e direita. Cruza. Esquerda e direita, cruza. Esquerda e direita. Esquerda e direita. Esquerda e direita. Esquerda e direita. Cruza. Agora nós vamos colocar duas pretas, esquerda, direita, cruza.
mais duas pretas, esquerda, direita e cruza. Coloca duas pretas, esquerda e direita, cruza. Esquerda e direita, cruza. Esquerda e direita, cruza. Agora nós vamos mudar para a sequência de pérolas vermelhas. Esquerda e direita, cruza. Vamos colocar uma na esquerda, uma na direita. Com o nó da direita, nós vamos cruzar na esquerda. Como está ficando. Agora, voltamos, vamos ficar na sequência de pérolas vermelhas. Duas na esquerda, uma na direita, cruza. Mais duas vermelhas, esquerda e direita, cruza. Agora nós vamos para sequências de pérolas pretas. Esquerda e direita, cruza. Mas a minha esfera tá tudo grudada. Esquerda e direita. Esquerda e direita, cruza. Mais pretas, esquerda e direita, cruza. E agora nós vamos colocar uma preta na esquerda, uma vermelha na direita, cruza. Ó, gente, o nosso Mickey como está ficando. Agora nós vamos para as pérolas vermelhas, esquerda e direita, cruza. Aí nós vamos colocar uma na esquerda, vermelha, uma na direita, vermelha, cruza. Agora preta, esquerda e direita. Preta, esquerda e direita. Agora
uma preta na esquerda, uma vermelha na direita, cruza. Ó, gente, nosso miquinho quase finalizado e o comecinho da orelha da nossa mini. Esquerda e direita, cruza. Esquerda e direita, cruza. Esquerda e direita, cruza. Esquerda e direita, com o nai da direita, vamos cruzar na esquerda, que o nosso nai irá mudar a posição, ó. Agora nós vamos vou continuar na sequência de pérolas vermelhas, vamos colocar duas na esquerda, uma na direita, cruza. Duas vermelhas, esquerda e direita, cruza. E agora nós vamos para a sequência de pérolas pretas. Gente, desculpa se minha voz estiver meia fanha, é que eu tô gripada, tá? É que eu já queria deixar gravado para vocês. Esquerda e direita, preta. Mais duas pretas, esquerda e direita, cruza. Aí vamos colocar mais duas pretas, esquerda e direita, cruza. Agora nós vamos colocar uma rosa na esquerda, uma preta na direita e cruza. E vamos colocar uma rosa na esquerda, uma vermelha na direita, cruza. Como vai ficar essa parte, gente? Tá? E aí nós vamos colocar duas vermelhas, uma na esquerda, uma na direita, cruza. Vamos colocar mais duas vermelhas, uma na direita, uma na direita, uma na esquerda, cruza. Nós vamos colocar uma vermelha na esquerda, uma preta na direita, cruza. E agora a gente vai para a sequência de pérolas pretas. Esquerda e direita, cruza. Esquerda e direita, cruza. Esquerda e direita, cruza. A gente recapitulando, nós vamos passar nossas pérolas nessas pérolas aqui, ó. Uma por uma, tá, gente?
mais duas pretas, esquerda e direita, cruza. Uma preta na esquerda, uma vermelha na direita, cruza. E duas vermelhas, uma na esquerda, uma na direita. Com o nylon da direita, nós vamos cruzar na esquerda, para que o nosso nylon mude a posição. Ó, como está ficando. Agora, nós vamos colocar duas vermelhas na esquerda, uma preta na direita, cruza. Nós vamos passar o nosso nylon nessas pérolas aqui, ó, de cima, uma de cada vez, tá? Aí vamos colocar duas pretas, cruza, esquerda e direita. Esquerda e direita, cruza. Uma preta na esquerda, uma preta na direita, cruza. Uma vermelha na esquerda, uma preta na direita e cruza. E, ó, nosso Mickey já está ficando quase pronto, falta pouco. Agora nós vamos para a sequência de pérolas vermelhas, esquerda e direita, cruza. Esquerda e direita, cruza. Tudo vermelho, tá, gente? Por enquanto que eu tô usando esquerda e direita. Agora nós vamos colocar uma rosa na direita, uma vermelha na esquerda, cruza. Duas rosas, esquerda e direita. Mais duas rosas, esquerda e direita. Voltamos para a sequência de pérolas pretas, esquerda e direita. Esquerda e direita, cruza. Mais duas pretas, esquerda e direita, cruza. Agora vai ser uma preta na esquerda, uma vermelha na direita. Cruza e vamos colocar duas vermelhas. Ah, gente, como está ficando a nossa capa do Mickey e da Minnie?
Agora nós vamos colocar duas pérolas vermelhas na esquerda, uma pérola vermelha na direita, cruza. Vamos passar o nosso nylon nessas pérolas aqui, tá? Uma de cada vez. Aí nós vamos colocar agora uma vermelha na. Uma vermelha na esquerda, uma preta na direita, cruza. Uma vermelha na esquerda. Uma preta na direita, cruza. Agora, ó, nosso Mickey está pronto. Agora nós vamos para as sequências de pérolas vermelhas. Esquerda e direita, cruza. Esquerda e direita, cruza. Esquerda e direita. Cruza. Esquerda e direita. Cruza. Esquerda e direita, cruza. Esquerda e direita, cruza. Agora, nós vamos utilizar pérolas rosas. Vamos colocar uma na esquerda, uma na direita, cruza. Novamente, uma rosa na esquerda, uma preta na direita, cruza. E agora voltamos para a sequência de pérolas pretas. Ó, gente, o lacinho como vai começar a ficar? Ó. Tá? Vamos pegar duas pretas, esquerda e direita, cruza. Esquerda e direita. Cruza. Esquerda e direita, cruza. Uma preta na esquerda, uma vermelha na direita, cruza. E agora duas vermelhas, uma na esquerda, uma na direita, com a da direita nós vamos cruzar na esquerda,
Ó, nossa mini está quase ficando pronta, igual o nosso make. Vamos colocar duas pérolas vermelhas na esquerda, uma pérola vermelha na direita, cruza. Uma pérola vermelha na esquerda, uma preta na direita, cruza. Gente, me desculpa, tá? Que tá tendo muito latido aqui. A cachorra da minha vizinha late o tempo todo. Ó, nós vamos passar o nosso nylon aqui, ó, nessas pérolas. Uma de cada vez. E eu já não sei o que acontece, que ela tá latindo mais ainda. Mais duas pretas. Agora nós vamos para a sequência de pretas, esquerda e direita. Esquerda e direita. Vamos colocar uma preta na esquerda, uma rosa na direita, cruza. Ó, gente. Aqui nós já estamos fazendo, já estamos fazendo o laço. Aí vamos colocar duas rosas, esquerda e direita, cruza. Mais uma esquerda, mais duas rosas, tá? Esquerda e direita. Ó, como ficou o laço. Tá? Agora nós vamos colocar pérolas vermelhas, esquerda e direita, cruza. Uma vermelha na esquerda, uma branca na direita, cruza. Não, gente, eu errei. É duas. Tira a branca, tá? É duas vermelhas, esquerda e direita. Aí agora é duas brancas, uma na esquerda, uma na direita, cruza. Ó, achamos três. Ó. Nós vamos fazer esse daqui aqui também, ó. Agora nós vamos colocar uma rosa na esquerda, uma branca na direita, cruza. Ó. Agora, uma branca na direita, uma vermelha na esquerda, cruza. Duas vermelhas, uma na esquerda, uma na direita, cruza. Duas vermelhas, esquerda e direita. Mais duas vermelhas, esquerda e direita, cruza.
E mais duas vermelhas. Como está ficando? Agora nós vamos colocar uma vermelha na esquerda, uma branca na direita, uma branca na esquerda, cruza. Aí vamos colocar uma branca na esquerda, uma vermelha na direita, cruza. Vamos pegar duas vermelhas, uma na esquerda, uma na direita, cruza. Mais duas vermelhas, esquerda e direita, cruza. Nós vamos colocar uma branca na esquerda, uma rosa na direita, cruza. Duas rosas, esquerda e direita, cruza. Vamos pegar uma branca na esquerda, uma vermelha na direita, cruza. Agora nós vamos com duas vermelhas, esquerda e direita, cruza. Esquerda e direita, cruza. Agora, duas pretas, esquerda e direita, cruza. Mais duas pretas. Vamos ter agora uma sequência de pérolas pretas, tá, gente? Esquerda e direita, cruza. Esquerda. E direita, cruza. Esquerda e direita, cruza. Agora, sequência de pérolas vermelhas, esquerda e direita, cruza. A gente desmancha essas duas vermelhas. E as duas pretas. Tira uma preta, a preta da esquerda, e coloca a vermelha. Uma vermelha na esquerda e uma preta
na direita e cruza. Ó, vai ficar assim, no lugar de ser a preta, é a vermelha, tá? E agora, nós colocamos de novo as duas vermelhas. Esquerda e direita. Mais duas vermelhas, esquerda e direita. E duas vermelhas. Esquerda e direita. Ó. Agora vamos ter a sequência de pérolas vermelhas. Duas vermelhas na esquerda, uma vermelha na direita, cruza. Mais duas vermelhas na esquerda, esquerda e direita. Lembrando sempre que vamos passar o nosso nylon nessas pérolas aqui, tá? Essa já é a última carreira que a gente vai fazer. Esquerda e direita. Esquerda e direita. Agora, nós vamos colocar uma vermelha na esquerda, uma preta na direita, cruza. Uma vermelha na esquerda, uma preta na direita, cruza. Ó, gente. Nossa mini está pronta. Uma vermelha na esquerda, outra vermelha na direita e cruza. Uma vermelha na esquerda, uma vermelha na direita, cruza. Uma vermelha na esquerda, uma vermelha na direita, cruza. Uma vermelha na esquerda, uma branca na direita, cruza. Uma vermelha na esquerda, uma branca na direita, cruza. E agora, duas vermelhas, esquerda e direita. Vamos pegar mais duas vermelhas, esquerda e direita. Cruza. Esquerda. E direita, cruza.
Agora, nós vamos colocar uma vermelha na esquerda, uma branca na direita, cruza. E vamos colocar duas vermelhas. Vou dar dois nozinhos. Escondo o nó. E nossa trama da Minnie e do Mickey está pronta. Aí você faz uma outra parte. Você pode também fazer assim. Vai ficar os dois lados, o Mickey e a Minnie. Ou então você faz essa outra parte aqui, toda vermelha. Ó, aqui que vai ser 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 na horizontal e 16 na vertical. E aí você fecha e boas vendas. Até o próximo vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Comente, compartilhe, se inscreva no canal, ative o sininho para receber as notificações. Até o próximo vídeo e tchau, tchau.